Então, a gente vai falar sobre a luz divina hoje no nosso programa Quinta das Meditações. Como eu estava trazendo a introdução para vocês, quando a gente fala de luz divina, algumas pessoas vão associar a figura, talvez, de Jesus, outros vão fazer correlação com a Mãe Maria, outros vão fazer correlação com, talvez, Deus, né? Isso para que tenha as bases mais religiosas. Outros vão fazer uma correlação com a sua espiritualidade, seu estilo de comunhão. Então, alguns dentro da linha, talvez, da Umbanda, vão trazer uma outra correlação, um outro sentido quando fala de luz divina. Vão fazer uma correlação, talvez, com algum tipo de entidade, ou de mentor, ou guia espiritual. Quando a gente vai falar um pouquinho, talvez, da linha indiana, a gente vai pegar, talvez, os iogues, desde o início, né? A gente tem as escrituras lá vindo através dos Vedas, dos Upanishads, vão fazer uma ligação ou uma correlação, talvez, com Buda, né? E outros deuses também do hinduísmo, alguns vão falar que possa ser a energia de Shiva, outros, talvez, de Hanuman. E a gente vem fazendo uma, como pode dizer assim, uma reflexão sobre várias formas de se expressar e de se entender o que é a luz divina. Eu vou trazer essa visão um pouco mais aberta, mas eu vou tentar trazer dentro da linha dos chakras ou das dimensões de consciência, tá? Dentro do nosso corpo físico, a gente tem na base central, na nossa coluna representativa como eixo, né? Sete chakras, né? Na verdade, são cinco chakras na nossa, quatro chakras na nossa coluna e três na parte superior, né, que vão formar sete chakras. E a gente então pega primeiro dimensão de consciência, o primeiro chakra que é conhecido, que fica localizado na nossa base, né, da coluna ou no nosso períneo, quando a gente vai tentar trazer para um lado mais da fisiologia como visualização do chakra. Depois a gente tem o segundo chakra que vai subindo um pouco mais, está aqui localizado para os trabalhos que a gente faz aqui, né, na região próximo dos testículos e ovários. O terceiro chakra está próximo do umbigo, mais ou menos dois dedos acima do umbigo, né? E aí a gente traz uma representação também por glândulas. Depois eu vou falar das glândulas. E a gente vai subindo esses chakras. E o quarto chakra, então, eu tenho a região do coração. O quinto chakra, eu tenho a região da garganta, né? O sexto chakra, eu tenho entre a frente da minha testa, entre as sobrancelhas, que a gente fala que é o nosso terceiro olho. E o sétimo chakra, a gente localizado também, né? A gente fala que está no topo da cabeça, com uma representação dentro da linha dos hindus lá, como uma lótus de mil pétalas. Cada chakra, enfim, ele representa uma frequência. E aí eu vou entrar um pouco dentro da física quântica. Cada chakra, ele vibra em uma frequência diferente. Quanto mais longe do meu centro, ou do meu sétimo chakra, menor é a minha vibração. Mais alongada é a minha onda e menor intensidade, poder de radiação eu tenho. Quanto mais próximo da minha sétima dimensão de consciência, menor é a minha, como pode ser, a distância entre a crista e o vale, né, dentro das frequências, mais intenso é a minha vibração e maior o poder de penetração desse raio. Por que eu estou falando isso? Porque vocês vão trazer para o corpo físico a percepção do que seria essa luz divina. Ou seja, quando eu estou buscando, dentro do meu processo íntimo particular, o crescimento, o desenvolvimento, o autoconhecimento, eu vou buscando mudar a minha frequência de forma consciente, né? E para alguns estudiosos, alguns pesquisadores, a gente traz uma percepção que a nossa consciência representa apenas de 3 a 5% de todo o conhecimento que a gente tem sobre o mundo. Ou seja, 95% ou 97%, dependendo da linha de estudo, está oculto, a gente não tem acesso de forma consciente. A gente vai conseguir fazer esses acessos só quando a gente consegue aprofundar nas nossas questões, vivendo situações, tendo contatos, experiências que vão nos fazer nos conhecer cada vez mais. Por que que eu estou falando isso? Quando a gente fala de luz divina, então, a gente vai pensar que a gente vai tentar alcançar as maiores frequências possíveis para a nossa consciência. Só que a nossa consciência, por ainda estar muito identificada
com o mundo que a gente vive, com os nossos órgãos dos sentidos, que é a forma que a gente tem de perceber o mundo, ela fica limitada em algumas frequências. Não sei se vocês já viram falar, mas o nosso planeta, né, está passando por uma mudança de era, né, de frequências, no qual a gente vivia numa era de terceira dimensão, onde a frequência chegava mais ou menos em 300, 350 Hz, e hoje a gente conseguiu, para algumas consciências, alcançar 430, 480 Hz. Quando a gente fala mudança de era, as pessoas acham que o mundo mudou, que a estrutura física mudou, mas na verdade não é isso que muda. O que muda é a percepção das pessoas em frequência no mundo em que elas estão vivendo. Ou seja, as pessoas que estão em processo de despertamento, que estão vibrando na quarta dimensão de consciência, ou no quarto chakra, alguns no quinto chakra, que são vibrações mais altas, eles têm uma percepção totalmente diferente do mundo daqueles que ainda estão presos dentro da terceira dimensão, dentro das frequências que era de um mundo de provas e expiações, onde nós literalmente passávamos por situações que estavam identificadas simplesmente com nossos parâmetros e nosso reconhecimento pelo ego, de quem a gente é, pela nossa personalidade. Hoje, alguns já estão alcançando a quarta dimensão de consciência, que está ligada a um amor mais fraternal, uma condição de frequência de um amor gratuito, sem expectativa, sem nenhum tipo de interesse. E alguns estão conseguindo vibrar a quinta dimensão de consciência, no qual bancam a sua verdade, sem medo de julgamento, sem necessidade de aprovação de ninguém, e simplesmente sendo guiados pelo seu centro norteador, que nesse caso a gente está representando como a sétima dimensão de consciência, que nesse caso pode ser a nossa luz divina em conexão com algo mais alto, com a nossa espiritualidade. E por que que eu estou falando isso? Porque quando a gente falar de luz divina de uma forma mais profunda, a gente tem que entender que a gente está falando para alguns da palavra que significa Deus. E Deus é tudo e todos. Tudo que existe no mundo, independente daquilo que vocês vão pensar e classificar, tudo é Deus. A conexão nossa nesse planeta, para aqueles que acreditam em Deus, vão perceber que tudo que ele é capaz de viver, de experienciar, qualquer situação, por mais maluca que ela possa parecer, por mais horripilante que ela possa ser, é Deus. Para quem não acredita em Deus, a gente pode dar o um nome de vácuo quântico, a gente pode dar o um nome de energia cósmica, a gente pode dar o um nome de luz divina, não tem problema. É só uma percepção e uma nomenclatura sobre algo que a gente não tem a capacidade ainda consciente de acessar de uma forma frequencial, de uma forma experiencial na pele. Por que eu estou falando isso para vocês? Porque quando a gente vai meditar sobre a luz divina, a gente tem que estar aberto a todas as percepções e todos os sinais e insights que vão chegar. Nós temos que estar percebendo o que o nosso pensamento, identificado pela nossa personalidade, vai trazer para a nossa consciência, para talvez nos tirar do processo. Às vezes nós vamos classificar, às vezes nós vamos julgar, às vezes nós vamos questionar, às vezes nós vamos viver aqui experiências que são literalmente de qualificação. Mas se você abrir o seu quarto, a sua quarta dimensão de consciência, o seu coração e perceber que isso tudo é Deus, o que precisa chegar para você de uma forma sutil e ao mesmo tempo profunda vai chegar. Tá? Acho que é a introdução que eu queria trazer para vocês aqui, para vocês poderem perceber, quando a gente fala de luz divina, o que que nós estamos tentando alcançar. Para alguns do Oriente, a luz divina, ela não consegue ser pronunciada em palavras. Para alguns, eles acreditam que é algo incomensurável, que é o próprio nome de Deus em algumas religiões que não se pode pronunciar, né? Por que que é incomensurável? Por que que é incognoscível? Porque a nossa mente consciente, por estar encarnada nesse corpo, para quem acredita, em frequências que são mais densas, não é capaz ainda de vibrar e sentir de forma tão verdadeira esse tipo de ligação, esse tipo de conexão. Nós vamos tentar, através da nossa prática de hoje, deixar essa luz divina chegar, nos trazer a percepção sobre o que está acontecendo nesse momento, sobre as nossas questões, e nós vamos fazer um esforço íntimo, cada um nosso, de manter a
a nossa consciência não pautada e nem focada naquilo que aparecer na nossa mente. Mas nós vamos perceber em determinados momentos onde nós estamos colocando força. E onde a gente perceber que tem força, a gente vai fazer um esforço íntimo de soltar essa força, para que tudo possa fluir naturalmente. Ok? Então nós vamos começar a nossa meditação hoje. Para quem está vindo a primeira vez, né? Eu vou pedir um favor para vocês, quem poder deixar a câmera aberta para mim. Eu agradeço, né? É um contato visual que eu preciso ter com todos vocês. É importante, mesmo com a luz apagada, não tem problema, tá? Pode ficar com a luz apagada. Para quem está sentado na cadeira, nós vamos sentar com a coluna reta nesse momento. Vamos alinhar o nosso queixo junto com os ombros. Para quem está sentado no chão, igual eu, a gente cruza a perna direita sobre a perna esquerda, para quem consegue. Para quem não consegue, está tudo bem. Pode ser perna de índio ou perna esticada. E quem está deitado, é simplesmente manter a coluna reta, os pés juntos e tentar escutar a minha voz durante a prática, tá? Nós vamos fazer um exercício respiratório inicial. Esse exercício eu vou conduzir vocês, e enquanto eu estiver falando, vocês vão estar com a respiração presa. E quando eu falar solta o ar, vocês soltam o ar e fica sem ar. Só depois que eu falar inspira, vocês vão inspirar e encher o pulmão de ar. E quando eu falar contrai, vocês vão contrair e soltar o ar, tá bom? É uma condução que eu vou fazer com vocês, direcionada, e a partir de determinado momento vocês vão viver a meditação por si só, tá ok? Então vamos fechar os nossos olhos. Vou colocar uma música para a gente aqui de fundo. Só para a gente poder iniciar a nossa prática. Fecha os seus olhos. Começa a trazer atenção para a sua respiração. Presta atenção na sua respiração. Inspira, prende o ar dentro de vocês nesse momento, solta o ar, mantenha esse vazio nesse momento, sem ar, inspira, enche o pulmão de ar, expanda seu abdômen. Solta o ar, contrai abdômen, contrai pulmão, mais uma vez inspira, vai enchendo seu corpo, expandindo, se conectando ao movimento de expansão. Solta o ar, contrai, esvazie-se de dentro para fora, expanda, traz o ar de novo para dentro de você, e já se imagina como uma bolha de energia, que você emitindo raios para frente, para trás, para direita, para esquerda e para todas as suas diagonais. Solta o ar. O ser divino que está dentro de você vai florescer. Contrai, mantém-se vazio. Colocando para fora da sua bolha tudo aquilo que já te não representa. O ser divino que está dentro inspira. De você, enche-se do prana, dessa energia vital que te conduz, que te nutre de dentro para fora e te conecta com o todo. Solta o ar. Contrai o abdômen, contrai a tua mão. Prepare-se para se nutrir novamente. Inspira. E nessa inspiração, vai percebendo as sensações que chegam próximo do seu corpo.
solta o ar, contrai mais uma vez, já intenciona a saída de tudo aquilo que já que não te representa, tudo aquilo que já não diz respeito de você. Inspira, nessa inspiração, você expande novamente seu pulmão, seu abdômen, e deixa esse ar acelerar seus átomos, células, órgãos, glândulas e tecidos. Solta o ar. E nesse soltar de ar, você vai transitando e já vai se conectando à sua sétima dimensão de consciência, à sua luz divina, à sua centelha de luz. Inspira. E vai se nutrindo de dentro para fora, aumentando a vibração de forma intencional do seu campo eletromagnético, ampliando a sua percepção e se conectando com tudo. Solta o ar, mantenha-se vazio como vaso sagrado, pronto para ser nutrido mais uma vez pelo Ti ou pelo Prana, que irá inundar o seu corpo físico. Inspira, servindo de alimento para o seu corpo físico, para o seu corpo emocional, para o seu corpo mental, para o seu corpo espiritual. Deixa esse ar pressionar de dentro para fora. Solta o ar. Soltando o ar, intenciona mais uma vez liberar tudo aquilo que você diz, que sente, que é carga, que é peso, que está sendo difícil nesse momento, que está te sufocando. Inspira. E nessa inspiração, nós já vamos fazer contato com aquilo que precisamos nesse momento. Solta o ar. Nesse soltar do ar, você vai imaginar um espectro de luz colorida pelo seu corpo, com 7 pontos de cores, transitando agora pelo vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, anil e violeta. Inspira e nutra-se mais uma vez dessa energia de cima para baixo. Você imagina essas cores descendo pelo violeta, anil, azul, verde, amarelo, laranja e vermelho, se ancorando na base da sua coluna, te trazendo firmeza, robustez, para seguir em frente nos seus processos e no seu despertar. Solta o ar, mantenha-se vazio mais uma vez, e imagine vindo do mais alto agora uma luz violeta, que toca o topo da sua cabeça e começa a passar de cima para baixo, relaxando todo o seu corpo. Inspira. Nessa inspiração, você visualiza essa luz descendo pela frente da sua testa, relaxando a sua testa, relaxando a sua sobrancelha, os seus olhos, o seu nariz. Respira normalmente. E essa luz vai descendo agora em frente à sua boca, relaxando o seu queixo, descendo pelo seu pescoço, pelos seus ombros, pelos seus braços. Envolve todo o seu peito, desce pela sua coluna. E ela vai chegando na região do abdômen, da cintura, do quadril, envolvendo agora toda a sua cintura, passando pela frente da sua coxa, atrás da sua coxa, descendo pelo seu joelho, pela frente da sua perna, pela batata da perna, chegando até os seus pés, saindo pela sola do pé, te conectando à terra, onde você está nesse momento. E você se vê dentro dessa bolha agora de luz violeta, protegido, acolhido, em conexão com a sua essência. Nesse momento, nos abrimos para receber
toda a espiritualidade amiga, todos os seres de luz que trabalham com as forças do bem, do amor e da verdade, todos os nossos mentores e guias, para que estejam presentes, nos ancorando, nos trazendo força e percepção para acessarmos o que precisamos nesse momento. Já intencione o contato com aquilo que você acredita que é o seu Deus, com aquilo que você acredita que é o seu norte, o seu propósito de vida. E vai deixando a música chegar até vocês e potenciando. Encontre um lugar onde você se sinta protegido, acolhido, respeitado. E abra sua percepção para todos os fenômenos que irão acontecer, para todas as energias em volta de você, para toda a presença que você sentir. Sinta seu coração, sinta as batidas do seu coração. Visualize-se de frente. Comece a subir. Suba cada vez mais alto. Suba. Suba mais alto. Seu coração, sinta a vibração. E deixe fluir. Seu coração, sinta todo o movimento da vida. Terra, água, fogo e ar. Nas cachoeiras e meio a mata verde. Os rios que deságuam no mar. Eu deixo a vida me ensinar a brincar de ser feliz, cantar e ser muito feliz e me deixar levar pelas ondas do sol. Sinta a vibração do seu coração. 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 Vejo a luz do brilho de uma estrela, da vela que ilumina o meu altar, da chama que queima na fogueira, do som que me faz voar. Sinto toda essa presença, do alto vem nos ensinar. A lua com toda a sua beleza, o sol, a terra e o mar. Sinta a vibração do seu coração. Sinta a vibração do seu coração. Sinta a vibração do seu coração. Sinta a vibração do seu coração.
Eu sou luz na flor do amor.
Eu sou luz na flor do amor. Eu sou luz na flor do amor. Eu sou luz na flor do amor. Eu sou luz. Sinta a vibração do seu coração. Sinta a vibração do seu coração. Sinta a vibração do seu coração. Sinta a vibração do nosso coração. Sinta a vibração do nosso coração. Sinta a vibração do nosso coração. Sinta o pulsar do grande espírito. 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 Ponto de luz na mente de Deus, que sua luz as mentes dos homens, que a luz desta terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens, que Cristo volte à terra. Do centro, onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guia as pequenas vontades dos homens, o propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro que chamamos a raça dos homens, que se manifeste o plano de luz e amor e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam
o plano divino sobre a terra. Canto de minha mãe ser, coloquei-me a rezar, coloquei-me a rezar. Iemanjá, Iemanjá, ouça meu ponto, me dê suas bênçãos, me ajude a velejar. Iemanjá, Iemanjá, na grandeza do seu oceano, com minha fé vou navegar, sua estrela vai me guiar. Mãe de divina graça, lave nossos pés com suas águas sagradas. Ajude-me, seu povo aflito, que deposita no seu mar todas as dores, buscando dias mais bonitos. Ó grande Abá, senhora das profundezas, ensina seus filhos a nadar na correnteza. Ilumine nosso coração com o azul de suas águas. Faça brilhar a sua estrela em nosso caminhar. Odoiá, mãe sereia. Odofia. Iemanjá, Iemanjá, ouça meu ponto, me dê suas bênçãos, me ajude a velejar. Iemanjá, Iemanjá, na grandeza do seu oceano, com minha fé vou navegar, sua estrela vai me inspira profundamente, enche o pulmão de ar, solta o ar. Aos chefes das nações, muito já se perdeu. Avise, a terra está cansada de viver separada por cercas e opiniões. Avise logo essa criança, antes dela crescer, que há sempre uma esperança. Mas diga com um sorriso que somos todos um.
Avise a quem vive de guerra que o aviso não é meu. O aviso vem da terra. Negro, índio, sábio, pobre, branco, pardo, gay, doutor, caboclo, arrasta, raça humana ou não. Jesus Cristo, Krishna, Lama, Jeová, Javé, Exu, Irineu, Kardec, ateu, Ganesha, Shiva, Rama, Brahma, Buda. Jesus Cristo, Krishna, Lama, Jeová, Javé, Exu, Irineu, Kardec, ateu, Ganesha, Shiva, Rama, Brahma, Buda. A vocês, deixa o sentimento que está vibrando nesse momento sair, deixa essa frequência livre para fluir, para alcançar frequências que ainda não conhecia. Desate o nó do peito, desate o nó da garganta, e faça contato nesse momento. Esse sentimento amoroso, de paz, de amor fraternal, que te sustenta e te ampara. Divina luz, luz divina é. Divina luz, luz divina é. Divina luz, luz divina é. Divina luz, luz divina aí. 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 Divina luz, luz divina é. Tu sois mãe d'água, mãe divina é. Tu sois mãe d'água, mãe divina é. Do olho d'água vem me proteger. O olho d'água vem me proteger. Tu sois mãe d'água, mãe divina é. Tu sois mãe d'água, mãe divina é. Do olho d'água vem me proteger. Do olho d'água vem me proteger. Vem clarear para sempre eu ver. Vem clarear para sempre eu ver.
amor eu permanecer. Em seu amor eu permanecer. Vem glória para sempre eu ver. Vem glória para sempre eu ver. Em seu amor eu permanecer. Em seu amor eu permanecer. Brota da terra e faz resplandecer. Brota da terra e faz resplandecer. Água da fonte para eu beber. Água da fonte para eu beber. Brota da terra e faz resplandecer. Brota da terra e faz resplandecer. Água da fonte para eu beber. Água da fonte para eu beber. Curai os males de todo o meu ser. Curai os males de todo o meu ser. Divina luz, luz divina rei. Divina luz, luz divina é. Curai os males de todo o meu ser. Curai os males de todo o meu ser. Divina luz, luz divina é. Inspira profundamente, expanda seu corpo físico, trazendo a consciência para o seu, para aqui e para o agora, solta o ar. Contrai mais uma vez esse ar, contrai o pulmão, contrai o abdômen e vem trazendo a consciência novamente para esse momento, inspira. Vai sentindo o dedo dos seus pés, bem lentamente, bem devagar. Sentindo o dedo das suas mãos, solta o ar. Vem fazendo movimentos leves, tranquilos, com seu pescoço, para um lado, para o outro. Respira mais uma vez profundamente. Naturalmente, e voltando, se conectando novamente e abrindo seus olhos, cada um dentro do seu tempo.
Todo mundo de volta. Eu vou dar uma pausa agora na gravação, porque a gente entra num momento que é íntimo nosso, de partilha, para a gente poder ter liberdade de falar aquilo que a gente deseja.